No vídeo de hoje vamos falar um pouquinho sobre o que nos espera no ETS 2 versão 1.50 e os rumores da 1.51. Bora lá então, vem comigo no vídeo. Eu sou o Restan e seja muito bem-vindo ao canal EA Games. Estamos no mapa EA. Estou com meu DAF 510, top das galáxias. Estamos com um Rodotrem Tanque, olha que coisa linda. Lá do Tonho Nunes. Olha que coisa linda esse Rodotrem, rapaz do céu, hein? Corre lá no canal do YouTube do Tonho Nunes e se atualize lá como é que você pode comprar o pack de Rodotrem Tanques. Tem outros packs também, mas esse tanque é muito animal, muito animal. Eu tô falando do pack de Rodotrem, mas na verdade ele é o pack de carretas tanque, né? Você pode criar aí pelo menos uma centena de variações de tanques com o pack do Tonho Nunes. A mesma coisa com os outros packs também. Meus queridos, vamos lá então. Novidades do mundo do Euro Truck Simulator 2. Versão 1.50 deve estar pingando por aí em abril ou maio, talvez um pouco antes, talvez finalzinho de março, vamos lá, hein? Pode ser, pode ser. E a versão 1.50, ela já é uma preparação para uma alteração grande que o ETS 2 vai ter na versão 1.51. Esses são os rumores. Então, na versão 1.50, nós teremos o rework da Suíça, né? A repaginação da Suíça, vai ter uma repaginação de mais uns trechos da Alemanha. Nós tivemos recentemente o anúncio da DLC dos Horizontes Nórdicos, que é o complemento da DLC da Escandinávia. E vou tá pesado, hein? Deixa eu ver quanto é que tá aqui. 44 toneladas. Só de carga, né? Só de carga. Então ainda tem mais todo o conjunto. Deve estar com aproximadamente 74, 75 toneladas. Nossa, o DAF aqui tá valentão, hein? 9.742 quilômetros tem esse caminhão. Top. Estou no meu perfil. O perfil mais antigo que eu tenho do EA, que está no nível 145 por aí. Bom, então a versão 1.50. Opa, segura, segura, segura. Ui, ui, ui. A versão 1.50, então, ela vai trazer algumas melhorias no mapa original e ela já vai começar a preparar. Algumas coisas vão mudar do ponto de vista da estrutura de funcionamento do jogo. E na versão 1.51, isso são rumores, pessoal, rumores. Existem os rumores de que a ESS finalmente vai lançar a nova engine do ETS 2. Então, só para relembrar, por incrível que pareça, o ETS 2 ainda roda na engine Prism 3D. A mesma do Howling, a mesma do LH, a mesma de sempre. E aí, na versão 1.51, os rumores estão falando que o Euro Truck Simulator 2 e o American Truck Simulator migrarão finalmente para essa engine nova. E aí a engine nova, ela traz, além das melhorias de performance no jogo, ela vai trazer ainda a possibilidade de rodar em DirectX 12, hoje estamos rodando no 11. E aí ela vai permitir, segundo rumores, isso é rumores, pessoal, vamos ver o que vai acontecer, né? Mas ela vai permitir que o jogo também uma versão seja lançada para as plataformas, né? Na engine nova será possível a ESS liberar o jogo para as plataformas de consoles, outras plataformas, né? Então
sonho antigo aí da comunidade dos consoles de que o Euro Truck fosse liberado também para PlayStation e também para Xbox. Só que a engine do atual, né, a Prism 3D, não era possível adaptar a engine para rodar nos consoles. Pelo menos essa é os rumores e as informações que circulam aí nos grupos de discussão sobre Euro Truck Simulator 2 e American Truck Simulator. Então, fazendo parte do processo de desenvolvimento que a SES está planejando para o ETS 2 e para o ATS, inclusive estender a vida desses dois jogos, que em uma entrevista o Pavel falou que pelo menos ele vislumbra pelo menos mais 10 anos para esses jogos. Então, a chegada de uma nova engine, ela visa justamente prolongar a vida destes games. Nos fóruns de discussão há uma grande, não vou dizer ansiedade, mas há uma grande expectativa aí da comunidade de que a nova engine ela traga melhorias gráficas. Então, a preparação dos efeitos de luz, né, efeitos visuais que a SS vem promovendo nas últimas modificações do ETS 2 já é visando provavelmente a nova engine para que a gente consiga com o DirectX 12 ter uma experiência mais visual no ETS 2 e no ATS. Vamos ver, hein? Vamos ver. Estou me baseando em rumores, né, pessoal? Isso são rumores. Não é uma informação oficial da SES, mas espero aí que essa nova atualização ela traga aí novidades para a gente. Uma coisa que eu já percebi examinando a base original do jogo é que realmente a SES ela está mudando a forma como os arquivos de materiais eles se comunicam com o jogo. Mas isso, eu vou ser sincero, isso não me surpreende muito, porque ao longo da história do ETS 2, a SS já havia feito isso. Já havia feito algumas mudanças nos mates, que são os arquivos de materiais, para que o jogo se comportasse melhor. E na migração do DirectX 9 para o 11, eles haviam também alterado algumas coisas. Então, não me surpreende que eles estejam mexendo. Mas, isso pode estar conectado, então, com a nova engine que está chegando por aí. Vamos ver, hein? Vamos ver. E aí fica a dúvida em relação aos mods, obviamente, né? Se a SS mudar a estrutura como o jogo é construído, pode ser que os mods sejam afetados. Se ela mudar a engine do jogo, mas sem alterar a estrutura de como o jogo funciona hoje, pode ser que eles sejam reaproveitados. E se ela fizer alguma mudança do ponto de vista dos modelos em si, o que eu acho difícil, porque eu imagino que a SS, imagina você ter que retrabalhar todos os assets que a SS tem hoje. Eu acho pouco provável que eles façam alguma alteração que não seja aproveitar a estrutura de modelos que eles têm hoje, né? Imagina retrabalhar todos. Ah, surgiu um nódulo lá que precisa ser adicionado. Imagina eles terem que abrir modelo por modelo de toda a base do ETS2 e ter que fazer essa alteração. No caso dos caminhões, eu já acho possível que haja alguma necessidade de alteração, mas o negócio é esperar para ver. Ô, serrinha bonita, hein? Olha aí, ó. Caramba. Que vamos, hein? Bom, meus queridos, novidades então sobre o que a SS está planejando para o Euro Truck Simulator 2 e para o American Truck Simulator é aqui no canal EA Games. Agradeço demais a sua companhia, muito obrigado. Espero que você me acompanhe por bastante tempo. Sempre que tiver novidade, eu estou trazendo para vocês aqui, fiquem tão antenados. Eu vou seguir na minha viagem. Ainda restam 668 quilômetros, o nosso destino é a cidade de Raul Soares. Estamos levando Tolueno nesse rodotrem maravilhoso aqui. Esse aqui, ó. Olha aí, ó. Ih, coisa linda, hein? Olha. Rapaz.
E olha o Marvadão aí, ó. Ê, Marvadão! Ó, o ônibus aí não tá cansado de andar atrás de mim, hein? Olha que rodotrem, coisa mais linda esse rodotrem do Tonho. Olha. Show, né? Vambora. Meus queridos, um grande abraço, então eu vou ficando por aqui. Eu fui.